갑자기 내게 나타나죠 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍. 아이 Deus abençoe a todos. Estamos acá comprando mamão para o Javier, batata doce, banana, limão, cebola. Apa. Muitas coisas. Como se chama este negócio? Como se chama, irmão? Frutaria. Frutaria do produtor. Opa! El más. ¿Qué es esto? Una mujer ahí. ¿Cuánto de limón? El kilo, ¿cuánto está? Opa, pepinillo, lo que me gusta. Hay de todo un poco, ¿eh? Banana, naranja. Así que, obrigado, pastor, un amigo mío, ya conocen ustedes a pastor José Luis, un amigo que quiero mucho, a su filho, Isaac, me lembro su nombre, el otro filho, ¿cómo Walter. Se llama? ¿Ah? Walter. Walter se llama María. ¿Cómo se llama Walter Mercado? Ah. Walter, él murió, creo, Walter Mercado. No. El morón de Estados Unidos, él sabe mucho de Walter. ¿Se puso ese nombre por eso? No, mamita. Vamos allí, vamos allá. No. El morón de Estados Unidos, muy sano. Ahí él era muy fanático de Walter Mercado, ¿no? ¿Verdad, pastor? Vos era fanático de Walter Mercado, ¿no? Sí. En ese tiempo no era cristal, él ahora es cristal. Ah, yo tengo uno. Pastor, ¿vos está más armado que más asegurado con su arma ahí atrás? Sí. 66 balas. Oh, mi Dios. Aquí estamos con el pastor José Luis. Glória a Deus. Quedou novo tu auto, hein? Glória a Deus. Este que é, a gente que fala aí, que coisa é esse sticker? Este logo? Isso é um logo da minha empresa. Core, é uma licença para o trabalho. Ah, opa. Sim. Como se... Um documento, né? Tá. Que com ele... Aquí está gente, por acá estamos viviendo muy perto al centro de la ciudad. Allá se olía el fusca. ¿Cómo llama la iglesia que vos pastorea, pastor? Metodista Wesleyana. ¿Metodista? Wesleyana. Wesleyana, ¿eh? ¿Ella viene de Estados Unidos o Europa? O John Wesley foi europeu, né? Europeu, né? Na verdade, inglês, né? Inglês, né? Isso. Que beleza. A igreja nasceu como de metodista, igreja metodista, né? Do Brasil. Pelo como houve uma divisão, né? E nasceu essa ideologia de Wesley. Era um missioneiro. Né? Um missioneiro bom, sim. Bom. Ele trabalhou muito, muito sano, né? Lá na Metodista do Brasil, a igreja é como tradicional. Ela não... Ela não move. Chega aí, fica aí tranquilo, não move. Tradicional. Mas você é meio pentecostal. Isso, meio pentecostal. Fechou? Você vai mover muito, vai brincando aí, saltando, alobando a Deus, né? Diferente, né? Diferente. Glória a Deus.
Obrigado por todo, pastor. Brasil, tierra abençoada. Brasil é de Cristo. Acredita isso, pastor? Acredita isso? Brasil é de Cristo. Estamos orando por isso, né? Amém, para que... Para um grande avivamento. Isso, venga um avivamento novo, aproveitando todas essas circunstâncias, né? É. Uma palavra aí a la gente, pastor, aí que... Sí. Estamos felizes, né? Mas você parece aqui sério, mas creio você que... é muito feliz. Aí... Creio que Deus está fazendo novas coisas. Isso. Isso, um tempo de avivamento. Tempo de avivamento. Onde existe crise, é um sinalizador para um grande avivamento. E o país está em crise, nós estamos vivendo isso. Nossa situação está queimando por um novo de Deus que está chegando. É verdade, né? Se todo o povo de Deus verá isso, viver na dependência de Deus, viver que Deus está trazendo coisas novas sobre nós, uma nova unção, um novo tempo para nós, como igreja. Glória a Deus. Amém? Uma palavra muito, muito poderosa. Obrigado, pastor. Deus abençoe. Amém? Uma sorrisa, pastor, aí. Uma sorrisa. Eis-me aqui. Envia-me a mim. Gosto, amém. Gosto muito de você, pastor. Amém. Glória a Deus. Você é uma bênção para mim. Ayer estávamos escutando som, nos movíamos rapeando. Rap, né? Obrigado por toda essa força. Hoje traje um pouco aí, verdura, coisa. Água, coisa assim. Glória a Deus.